Fala galera do YouTube, Marechal Ramos de volta com Destiny, com mais um easter egg aqui. Esse easter egg aqui é bom, galera. Eu fiz esse easter egg aqui no vídeo do Mor Consul, eu vou colocar o link do canal dele aqui na descrição, já faz um pouquinho de tempo que ele colocou. Eu estou trazendo aqui um pouquinho atrasado. Eu estou aqui na missão Depósito de Cade. Bem no final, a gente já acabou de matar o Echo de Oryx, se a gente escanear esse negocinho aqui, a gente vai completar a missão, tá? Galera, se a gente subir bem aqui, olha só. Tá vendo que dá pra escanear? É tipo uma cápsula aquilo ali. Ele vai fazer uma referência. Muito, ele não fala o nome, mas acredita-se muito que é um Master Chief, o personagem principal da série Halo. Olha só o que que ele fala, galera. Cabine número 10.201. Um guardião de luz excepcional tem estado trancado aí dentro há séculos. Antes de encontrar você, eu tentei ressuscitá-lo, mas ele preferiu dormir. Ele disse que a última guerra tinha sido bastante para 1.000 vidas. É, galera, no final de Halo 3, o Master Chief, ele entra, tipo, é quase igualzinho uma cápsula dessa aqui pra dormir, pra descansar. Eu vou colocar esse finalzinho do vídeo do Halo 3 pra vocês verem. Galera, muito obrigado você que tá aqui me assistindo. Não esqueça de deixar aquele like favorito aí no vídeo. E lembrando também que é a Band, né, que é a produtora do Halo 3. Três, muito obrigado, valeu. But you did it. Truth and the covenant, the flood. It's finished. It's finished. I'll drop a beacon, but it'll be a while before anyone finds us. Years, even. I'll miss you. Wake me when you need me.